do Wi-Fi. Eu não me aguento mais. Eu vou ser E essa garrafinha aqui, mãe? Você trancou, né? a garrafinha dela. Foi a Alice, não sei se ela trocou não. Não tranquei nada. Eu queria ter visto. Eu tranquei. Survivor, né? Vai tomar no seu... Por que não guarda as comidas que não vai comer no micro-ondas, gente? Eu não aguento. Jogou o papelzinho no lixo? Que papel? Aqui, foi pra mim que eu pegava tudo na cara. Gente, para de gritar. Eu tô gravando. Mano. Ai, Manu. é seu. Nossa. Cadê minha tampinha azul da minha garrafa? Eu não sei. Quem mandou pegar? Eu peguei porque eu fiz mesmo. Então vai procurar porque eu quero. Não quero. Manda logo. Eu tô jogando, mãe. Vem aí. Nossa. Minha tampa. Sabe que eu quero minha tampa. Vai ficar querendo. O quê? Tomou soro fisiológico? O quê? Tomou soro fisiológico? Quanto é essa? Fui abrir essa bosta aqui, não tava abrindo, eu fui abrir com a boca com a na minha boca. Cocó. Você vai ver por defeito. Não é fumaça? Ó, seu papelzinho aqui, ó. Que chapéu, mulher? Não precisa. Ó. Isso aqui veio com defeito. Ó. Ninguém Pode jogar mandou. fora? Pode. Que chapéu, mulher? Olha. Olha os olhos da minha marreta. Sua marreta tem zóio? Porque a minha tem. Ó, ó, ó. Os olhos. Ó. Ó os olhos. Ó. Bora, menino. Tem computador lá em cima. Bora hackear ele. Não pula, pula. Bora. Brasil, ziu. Bora hackear. Gente, cadê a menina, velho? Eita, tá bebendo soro, tá até rotando? Credo, cadê a menina aqui pra nós hackear, velho? Ô, caralho. Sou o level mais alto do jogo, né? Aqui a menina. Menina, não é. Menina! Vamos hackear. Vou me mudar pra uma casa. Atrás de mim. Ah, mas não vai ficar assim. Não me pegou, né? E não vai. Ser fera é muito difícil, velho. Oi, Manu, tudo bom? Alice, O quê? os vídeos que aparecem no meu fone. Calma aí, velho. Coloca o fone, coloca o fone. Calma aí, mano. Coloca o fone. Os vídeos que aparecem no meu For You. Olha aqui. Calma aí. Olha aqui. Olha aqui. Ah. Daí. Me or for you? Ah, eu fui pega por culpa do Davi. Ah, Não, não quero. Ó, menina, me salva, tá? Sua cuzu. Ô, Mica. Uau, é assim. Oi, Manu, tudo bom? Eu vou fazer agora. Pega a menina ali, vai pegar a menina.
Mente cagente. O Davi ressuscitando. O Davi ressuscitando. Oi, Manuzinha, tudo bom com você? Eu comprei Roblox. Ela comprou. Comprei, Roblox. Você que não comprou, né, Liz? Não, ela comprou Roblox. Liz, não comprou Roblox? Compramos. Quantos? Robux. Quantos Ai, Roblox, que mãe? vaca de uma menina sujou toda a calça limpa. KK. Nossa, você não tomou. E o Robux. Mandei guardar a calça no guarda-roupa e cara, encheu de creme. Qual é a senha do Wi-Fi? Comprei Roblox. Robux, mulher, Robux. Letícia, Ai, morri. Quando eu crescer, eu vou comprar um monte de Robux pra eu. Vai, Net, me ajuda, mano. Net cool, véi. Não, não. Vai dar tempo, calma. Tá lá na PQP ou coisa, vai dar tempo. Tá nada. Vai dar tempo sim, deu. Sai. Hitbox lixo, pobre. Hitbox cool, véi. Hitbox lixo, mano. Não, por favor, já fui bem, por favor. Nossa, Manu, obrigada, tá? Obrigada. Tem vingança, vai ter vingança, tá? Vai ter vingança. Vingança. Essa buceta, essa vagabunde tá hackeando em vez de me salvar. Fica acordada a noite inteira, velho. Por favor. Ai, que menina chata, velho. Não, nem me salva. Que buceta. Vai, velho. Bucetuda, mano. Vai, mano. Socorro! Você tem a noite inteira pra fazer isso. Fica possível, cara. André, eu tenho que dormir, senão vou acordar 8 horas da manhã de novo. Qual é a senha do Wi-Fi? Eu não aguento. Pode vir, tá café da manhã na cama, não sabe viver a vida. Você vai ver, tá? Você vai ver. A Alice é boa no marritão. Agora que eu lembrei, Davi, você tinha que ter tomado banho e foi pra escola, você nem tomou, né? Pegou. Não tomou banho até a noite pela manhã, eu tomo. Nem tomou. Ai, menina, me salva, pelo amor de Deus. Porque eu não aguento mais ficar nessa cápsula cool. Isso, vai pelo buraco, porra. Me ajuda. Socorro, eu não aguento mais ficar aqui. Qual é a senha? Vamos combinar assim. Por quê? Socorro. Vamos combinar assim. Bucetu. Socorro, caraca. Ai, vou matar essa menina. Vou focar nas duas, tá? Vou focar nas duas. Achando barato, mano. Minha
tá? Não, Drabu não. Você é muito mágica. Cadê o outro pé da sua meia? Eu achei pronto na saída do pé. Sua cuzuda, em vez de me salvar, tava lá, hackeando os meus PCs. Qual é assim? Vou te focar, tá? Vou te focar. Ninguém vai te salvar. Nunca vai me salvar, tá? Micaela. Manu, sua vagabunde. Ah, mas falou pra você deixar eu usar agora que depois ela Ô, vamos focar nessa daqui, porque essa daqui não me salvou. Eu tenho que dormir, já é quase 10 horas da noite. Até eu fui dormir 10h30, eu acordei 8 horas da manhã. Vai, Davi, deixa eu fazer. Oi, Manu, tudo bom com você? Eu acho que o Davi amou o fone da mãe. Tá escutando o que eu tô falando? Tô. Alice, tô! Ai, vou colocar essa pra fazer o sexo. Só quero treinar amanhã, minha mãe. Você vai dormir com essa roupa? Você vai dormir com essa roupa? Por que não bota um pijama? Claro que tá. Então você fica falando pra Não comeu nada. Deve estar hackeando essa cuzuda. Tomara que eu te encontre no caminho, tá? Tomara. Que eu pá na sua cabeça, você vai se ferrar. E agora você vai se tratar como ela balança. Vai se apaixonar, tapinha. Faz fácil pra mim, cara. Vai se apaixonar. Davi. Hitbox. Você vai limpar? Mãe, tá com o soro tudo no chão. Você tá falando? Ele tá com um negócio no chão. E engoliu tudo. Fala pra ele limpar, que eu vou limpar.
rata de esgoto, para de pular, ô rata de esgoto. Rata. De esgoto ainda. Oi, rata de esgoto, tá com saudades. Te encontrei, tá, rata? Te encontrei, tá, rata? Cadê? Levanta, levanta que eu quero ver. Toma. Vai ver. Bonitinho. Ai, tá ligado, eu tô gravando. Gente, eu nem chamei ela de rata de esgoto, tá, gente? Nem chamei ela de rata de esgoto, nem chamei. Tô achando que eu não vou postar isso, não. Não vou. Aqui, ô bacon. Não sei se não, porque seu nome tá em língua desconhecida, né? Mas tá bom. 12? Ah, levou 12. Oh, que susto, ô estranho. Inocente. É bom nascer bem ligado no PC. Terminar esse PC. Pra eu ganhar dinheiro. Lá, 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 eu quero som. Não me preocupo. Ai, que susto, nem te vi aí, menina. Nick. Me ajuda aí. Eita, que rica. Mas eu faço enfermidade, que se eu recusar. Esse só foi pra chamar a atenção da fera, esse rico. Tomara que... Ah, não tem isso aqui. Sempre que eu vou jogar, não tem, né? Bora, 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 bora. No cinema? Não tem. Tristeza. Pode vir, tomara que tenha. Não. Ah, tem um. Não, como que você já tá... Como que você já tá aqui? Agora vai vir. Tem nada. Ninguém hackeou, só eu, a menina. Ah, oi. Não tem nada. O Lourenço não falou mais com você, Alice? A gente tava jogando hoje. Tá jogando agora? Não, tô jogando sozinho. Tô jogando sozinha.
Porque o Davi não joga comigo. Cadê? E cadê a Bia, Lorena? A Bia tá na casa do vô dela. O Lorenzo, eu não sei. Já hackeamos. Ui, o menino. Putz. Bora. Vamos sair daqui dessa sala? Tá pega. Tá pega. Isso, pra nós fugir. Isso, velho. Pariu. Errei. Mas bora. Sua estranha. Fechou a porta. Inteligente. Aqui. A semana deve estar hackeando o nosso PC. Só que eu vou dar ele na cabeça dela com a semana. Em vez de você. Tudo aberto esse moleque também. Tudo aberto. Como é que ele vai sair daqui? Como? Como que eu vou abrir essa porta e vou sair correndo? Vem. Ai, carai. Bosta. Merda. Socorro, eu te salvei. Misericórdia. Uma mais que a outra. Meu Deus do céu. Me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Olha que bucetu. Olha que menina recalcada. Vem aqui, fecha a porta e vai embora. Olha que timers. Cadê o timers, velho? Ó, esse aqui, ó, fazendo time. Peraí. Ah, tá, achei que eu tinha olhado errado. Deixa eu ver a loja. Que é isso? Me traz lixo. Gente, cadê as máscaras? 1, 2, 3, 4, 5. Todo mundo botou
no aeroporto. Meu pidegaria me traz lixo. Menina, você sabe que você pode comprar o VIP. Quê? Vai tomar no seu... Se não tem... Mano... Bom. Babão. Bom. Davi, vamos jogar marretão? Uma pidegaria, me traz lixo. Você é... Marca não erre. Ó, tem olhos na minha marca. Depois eu vou dar isso daqui pra minha... Ah, eu já dei. Acho que eu errei. Ah, errei. Tava comprando, comprei 2 do outro sem querer, né? Achei o aplicativo melhor pra assistir outras séries melhores, que é melhor. Tem meu malvado favorito 4? Não sei. Olha! Eu estou baixando agora. Depois você me fala. Não. Ó, vou te mostrar por milissegundos, tá? Tem ou não tem? Não sei, eu acabei de baixar. Olha aqui, ó. Escrevi. Ok. Peguei. Hackear aqui embaixo, né? Eita, que menino legal. Vou ficar rica. Ô, Davi, tem meu malvado favorito 4? Quê? Tem meu malvado favorito 4? Quê? Tem meu malvado favorito Não 4? sei, eu tô baixando. Ah, tá. Meu pidegaria, me traz lixo. Você é a prova disso, lixo. Ai, que vai ser namorado. Acho que esse não quer ficar pobre. Então, como é pego? Meu pidegaria, me traz. Ninguém sabe como. Ele deixar de ser comprou. Tem tanto bacon nesse server. Misericórdia, tem até um bicho. Deveria me traz lixo. Falta um. Bora procurar o último. Lá. Será que tem na ponte? Não. Fica pertinho de mim. Não vou salvar o inteligente. Mandei pedindo sem querer. Tomara que ele não aceite. Meu pega. Meu Deus do céu. Não vou escapar. Porque tem extras, né? Encontrei um extra. Meu piregaria, me traz lixo. Faz o fácil pra me dar, difícil eu recusar. Lá. Não! Misericórdia, tô pobre, hein? Deixa eu ver se a atualização já coisou.
Né? Atualização. Né? Atualização. Saiu! Bosta! Bosta! De clinique. Bosta! De clinique. Quê? Bosta. Não atualiza essa bosta, véi. Ele vai atualizar daqui a 1 ano. Mentira, véi. Teu pipi deixa você ser só minha. Itimalia, credo. Itimalia. Gente, o Bloxburger é um cu, é um lixo, é muito ruim, gente. Tomato. Não, eu falei. Não. Eu falei. Bode infinito, café da manhã, né? Deixa eu ver os servidores que tem menos pessoas. Eu tenho servidor privado. Papai, deixa vocês minha. Bosta. Ticlinique. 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 Cala a boca. Bosta. Ticlinique. Tomara que não entre em nenhum server. Ó, o Martom atualizou. Olha a atualização dele, ó. Vamos ver. Pau, pau, pau. Eu comprei essa marreta aqui, ó. Gostou? Não. Que? Como assim atualizou? Atualizou, ó. Acho que você tá mentindo. Mano, essa marreta é linda, né? Essa marreta é linda. Mas quando eu for combater timers, aí eu boto a melhor marreta do mundo. Uau. A marreta peida a vara. Tridente. A minha marreta do jogo é essa aqui, empresta. Pera aí, deixa eu botar. Empresta. Deixa eu botar a minha. Faz o fácil pra me cagar. Difícil eu cago. Aqui, olha aqui. Olha aqui. Deixa eu ver. A melhor marreta é ou essa aqui e essa aqui. Que, filho? Beleza, eu não defini... Ah, essa aqui também é boa. Essa aqui também é boa. Sua skin que é feia ainda. E é você? É sua. A sua. Ah, tá bom, montando, sua skin é feia. Coisa ridícula. Foi tentar fazer uma coisa troll, sendo que você mesmo já é troll. Que lanche. Que troll? Que troll, véi. É literalmente na cara que você, a sua skin é troll. Eu tentei fazer qualquer skin, véi. É skin troll. Fiz qualquer coisa, botei qualquer coisa no corpo. Skin troll. Ô, Davi. Não. Tomato. Olha a Não, cara. Tomato. Cara. Tomato. Mano, eu vou comprar essa marreta, vem. Eu já tenho. Eu botei no mapa, foi no outro. Nesse jogo tem o mapa Asbeck Rons. Por que o mapa Asbeck Rons foi removido? Davi, por que as Backrons foi removido do marretão? O quê? Por que as Backrons foi removido do marretão? Sei lá. Fala. Eu não sei. Fala agora. Por que você não quer falar, velho? Por que, mano? Porque eu não sei. Sabe sim. Você sabe pressão. Fácil. Difícil eu recusar. Eita, como é capturada. Eita. Eita, como ela não campeiro. Calma, Calabresa, que eu já tô indo te salvar, Calabresa. Bora, Calabresa. Eu vou seguir ela porque sim. Não vamos salvar? Por que não? PC demorado de hackear, velho. Ridícula. Ridícula é você, o cu. O que você tá jogando? Bosta. Para, tá vendo? Não. Desculpa. O nome dessa skin que eu botei... Eu só vi essa skin, né? Bosta.
Já. Casague. Perigo. Não ser moleque com você. Só lançar o coisa aqui. Entendi. Eita, como ele peida. 4. Pokémon. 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 Beijo, Xamã. Segura, Xamã. Menina, você vai ver sua recalcada invejosa. Toma, só porque ela roubou sua bandeira. Oxi. Bora juntas. Mas quem não é rainha em 2023? Eu. 4. Vamos pulando, inteligente. Pra nós não morrer. Morreu. Já que eles que sim vão. Vai ver, tá? Vai ver sua cozuda. Mas quem não é rainha?